Senhor tem dispensado nos últimos tempos. Ele disse que ele derramaria do seu Espírito sobre toda a carne. Hoje nós vemos que não é difícil. Nós temos tocado pela presença do Espírito Santo nos cultos. Você não parou para perceber que existe uma atmosfera de adoração especial sobre nossas vidas, sobre a carne do Senhor? Glória a Deus. Quem sabe nessa noite você se resolva, se despida do seu orgulho e do seu eu, se entregue de corpo e alma a Jesus Cristo de Nazaré. Deixa Ele cumprir os seus propósitos em sua vida, que eu tenho certeza absoluta que o que Ele quer é muito melhor do que você quer. O que Ele tem para você é infinitamente mais do que você pensou. O que Ele tem para você é infinitamente melhor do que você pode imaginar. Não adianta se esconder, Jesus já encontrou você. É assim. Não adianta se esconder,